Salve, salve, galera, beleza? Hoje eu tô trazendo para vocês aqui uma combinação aqui, na verdade duas, né? Eu vou fazer a combinação para pegar o Slimane, que sempre pega o de overall mais baixo, só que como os dois ali é o mesmo overall, mesmo assim ainda vai pegar o de baixo, que é o Slimane. Então, é a combinação do Slimane e a do Naldo, né? O Slimane aí atacante aí da seleção da Argélia, que vai até o over 87. E o Naldo que vai até o over 84. E são dois ótimos jogadores. Para quem fazer a primeira vez, ele vai pegar o Slimane. Aí é só repetir a combinação para pegar o Naldo aí. Então os goleiros são esses aqui, Mono, que a gente tá ganhando aí, ganha aí no match day aí. Na faixa aí. Só jogar o joguinho lá já ganha. Mais de 30 e cabeceio. Faz duas vezes aí que vai pegar os dois aí. Uma vez vai tirar o Slimane, como eu vou fazer agora aqui. Bora lá, vamos solicitar a negociação. Um atacante bola prata aí, zica, velho. Porque sempre quando eu jogo partida contra alguém que tem medo, o cara mete gol. Inclusive nas partidas do match day aí, fiz bastante gols aí com ele. Tem boa impulsão, contato físico, tem uma ótima resistência ali, cabeceio, então o cara é mito. 31 anos de idade, seleção da Argélia, pivôzão aí. Beleza? Então, para quem gostou, já deixa aquele likezão para nós. E quem quiser pegar o Naldo também, é só repetir a combinação aí e pegar o mito aí. Beleza? Tamo junto, hein? Boa noite. Fui!